Fala mano galera, sejam todos bem-vindos à temporada 2024 do Manga Kusau Podcast. Estamos muito felizes de iniciar esse ano com mais um novo episódio. Eu sou o Rodrigo Silva, ao meu lado estão Paulo Costa e Rian Ferreira. Queremos agradecer mais uma vez a Parapai Dégua Produções, que está cedendo espaço, que está fazendo toda essa produção aqui para a gente para entregar o melhor conteúdo para vocês. E aí gente, saudade desse espaço, saudade Rapaz, de faz tempo, essa conversa, de manter essa conversa novamente, né? Faz tempo, tem para caramba, aqui, né? Cara? Que a gente não tem essa resenha. Da última vez foi um episódio muito bacana, um bate papo legal que nós tivemos e agora a gente vai repetir aí para vocês. Espero que vocês gostem. Isso mesmo. E aí, Rian, tudo bem, cara? Tudo Tranquilo? Bom, tudo cara, na paz? Tudo Como é que foi o final de ano? Foi bom, graças a Deus. Estamos aí novamente na ativa, né? Junto com vocês. Infelizmente, e, sacanagem. <laughs> novos projetos, né? Novos projetos vindo aí. e Metas. Espero que vocês acompanhem a gente, que vem muita coisa boa, não é? Não? Poxa de bola, show de bola. Cara, então assim, vamos iniciar aqui o nosso bate-papo, a nossa conversa. Resenha, pra... resenha Porra, hoje. De leve. leve. Daquele jeito, né? para até saber, né, como é que o, o ano de 2024, o que é que vocês estão planejando pro ano de 2024 de vocês? Rian, vou começar por ti, por que cara. que comigo, cara. Vou começar por ti, Não, porque Olha aí o Paulo. Vamos você por é, um, ele. você é o cara mais simpático aqui dessa mesa, então. É, eu... <laughs> Acredito que você tem muito a entregar de conteúdo para essa galera. <risos> <risos> Curte aí, cara. Como é que tá a vida? Profissional, família? Como é que tá tudo isso cara, aí? Cara, a vida cara. profissional tá indo muito bem, Para quem não sabe, ano passado eu ganhei um prêmio de personal destaque oh, 2023. Louco, isso. Véio. E espero que esse Patente ano aí só. Tenha, alta agora, o é, só não, tenha já... a decolar a minha né? Subiu o carreira, padrão, né? Subiu o padrão. E estamos é. aí na luta, todo dia, diariamente, indo atrás do papel timbrado. Por papel... falar nisso, por falar nisso, é... eu acho que a galera nunca descobriu, porque nós fizemos um episódio muito parecido com o que estamos fazendo hoje, Sim. só que eu acho que a gente não lembro, né? Mas eu acho que a gente não comentou sobre como cada um chegou na área, né? Mas Uma... tu vai falar de casamento? Não, ah, não graças a Deus. <laughs> Extremamente cancelado quando eu falo de casamento. Olha, eu volto para te falar de a gente vai tocar nesse assunto. <risos> assunto. <risos> a gente vai tocar nesse assunto que eu acho que é importante, é pertinente, cara. Eu quero falar sobre vida profissional, que pode eu acho ser, que tem muitos estudantes, pessoas, a galera da área né, da, da, da educação física, da nutrição, a galera que também está querendo abrir um negócio, pode pegar aqui um expertise com o Paulo. E eu queria saber de ti, cara, como é que tu chegou na, a, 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 a ganhar esse prêmio que você ganhou mais recentemente? Qual foi a trajetória do Rian até o prêmio? que você é. recebeu agora final de ano. É que ano coração, coração. Tudo acho. começou em 1900. Era uma <laughs> vez. Era uma vez. Não, cara. Sim, por favor, cara, seja cara. sucinto aqui, o nosso Vou público. Você ser bastante sucinto aqui. É... Cara, assim, falando do meu início de carreira, né? Eu basicamente caí meio que de paraquedas na educação física, né? Passei por várias áreas, trabalhei como vendedor externo, é, vendedor de porta em porta, é, atendendo pequeno varejo. E naquele momento eu me vi ali, não querendo mais fazer isso, não desmerecendo a área, então, mas eu queria estudar, queria me aprofundar, queria ter uma profissão de fato ali. E é, coincidiu de, naquele momento, eu ter em casa uma companheira, que é a mãe do meu primeiro filho, que ela também é, fez a educação física, né, professora formada, e ali pela convivência e tudo me identifiquei com a área e quis. Estudar mais, saber mais sobre isso e fui para cima para fazer educação física, né? Fiz a prova, é, passei no vestibular e comecei a cursar. E estamos aí nessa, nessa correria do nessa dia a dia. Nessa pegada isso até bem. hoje. E agora acho que é interessante a gente, para entender um pouquinho melhor a área, né? É, até para o público leigo. Qual que é a diferença, por exemplo, de um professor. né? Porque a pessoa se forma, é, a ordem natural é que ela vá ali para um salão de academia. Sim e, sim, e aí existe muita confusão entre o professor não, de academia. Não necessariamente, né? Academia. A gente que vai para a escola, enfim, tem várias vertentes. Tem áreas, essas, né? essas vertentes, né? Isso. Mas sobre essa questão do treinamento aí. É, você vai para o salão de academia e aí existe essa, essa confusão, né? Qual que é a diferença do professor de salão para o personal? sim né e aí com, com agora com essa com a com o avanço aí da internet tem a, a questão da consultoria queria que tu explicasse um pouco e falasse um pouco também sobre o teu o teu trabalho aí que acho que é interessante para o público entender melhor cara primeiramente a diferença né até hoje muita gente não não sabe a diferença do personal trainer do professor de do salão né então às vezes eu me pego com a camisa de personal atendendo meu aluno e vem um aluno lá da academia com tá? uma ficha na mão, professor, me ajude aqui. Qual é esse exercício? Eu... Querida, olha, eu estou eu sou particular no momento, né? Estou em atendimento particular. Esse querido aí já. Mas se você quiser, Não, mas aí toma eu falo. aqui esse isso, meu cartão, se você quiser, olha, eu posso lhe explicar aí, melhor ó. como funciona o meu trabalho e tudo, isso já é uma abordagem, né? Isso não é ruim para quem é frio, personal trainer. Frio. Não, contato caloroso. Aí a gente tenta que auxiliar isso. ela para ir até o profissional ali funil do salão. Funil de vendas. <laughs> Exatamente, funil <laughs> de vendas. Galera aí do... Mas aí, falando da diferença mais óbvia, né? É, o personal trainer, ele é aquele profissional que é contratado exclusivamente para aquele atendimento, naquele horário, é, para aquele aluno específico, né? Às vezes pode ser em casal e trio, mas é, o que é mais comum, o personal trainer é atender um aluno. Já o, o professor de salão... É, ele tem uma demanda muito maior, né? Ele tem uma demanda ali de trabalho que ele atende a todos basicamente que estão no salão, que podem querer um auxílio dele. Acaba que ele fica meio sobrecarregado, não consegue dar uma atenção exclusiva para um aluno. É, acaba que ele não consegue montar é, um treino personalizado de fato para aquele aluno, porque ele tem uma demanda muito grande de treinamento, de montagem de treino. Então ele está ali mais para Sanar uma dúvida que aparece na hora. Por exemplo, ah, professor, tá correto esse exercício aqui? Aí ele olha, não, tá, tranquilo. Mas aí o personal treino, não, ele já de fato vai lá, atua na prescrição, é, no acompanhamento, na correção e nas, digamos que, como é que eu posso dizer, é, nas intervenções diárias, né? Então, nesse, nesse sentido é que ocorre essa diferença, mais grande assim. Mais grande foi fora. Mas... Eu tenho, eu tenho uhum. um, uma dúvida que é a seguinte: todo mundo precisa de um personal? Cara, puxando a sardinha, sim. Porque, assim, tem gente que já tem um conhecimento do treino, né? Que, pô, já treina há 10 anos e tudo mais, só que não tem a, o conhecimento técnico. Não sabe em que momento variar o treino. Não sabe, por exemplo, se sofre uma lesão no ombro, que tipo de exercício ele vai substituir é, para sanar aquele exercício que está faltando ali naquele momento. Então, todo mundo precisa de um personal trainer. Não o personal sempre 100% ali ao lado, mas que tenha um personal trainer. É, o que muita gente tem hoje, que é a consultoria online, né? Que fica o personal ali trainer é, que fica disponível para a pessoa tirar suas dúvidas, fazer as montagens, fazer esse acompanhamento, não de forma ali presencial 100%, mas estando ali online. E, e, Rian, pegando esse gancho aí, a gente vai falar um pouco mais sobre a questão da consultoria, mas eu queria entender melhor a diferença básica ali de, das academias. Porque, assim, o que, que a gente visualiza? As academias de rede, elas têm um número de professores reduzido, Sim. né? E as academias de bairro, ou até as academias maiores, que não são academias de rede, elas op optam por, por terem mais professores. Qual que é a diferença básica ali pro aluno na prática? O que que isso vai diferenciar uma academia de rede e uma academia de bairro? Até pegando um gancho aí nessa pergunta dele, uma pessoa que é recém, tipo assim, não entende nada de treino. Se tu pudesse dar uma orientação para ela, tu orientaria ela a ir para uma de rede ou ir para uma que não é de rede? É, uma pessoa que não entende nada de treino, eu orientaria a ir para uma academia que não é de rede. Por quê? A academia de rede, geralmente, elas têm um formato low cost, né? Que é aquele que trabalha com o mínimo de funcionários ali do salão de musculação possíveis. Então, ali, geralmente, fica um ou dois professores para atender muita gente ali. Então, é mais do que só o básico do básico. Não, não desmerecendo, né? Mas é um atendimento que, muitas vezes... Se torna é... um pouco mais isso, precário, né? Isso, exatamente. <laughs> A academia de bairro, não, já é um formato tradicional em que existem vários professores ali do salão que estão para suprir a demanda da academia. Então, é, para o dono de academia, ele precisa ter esse, esse, essa quantidade de professores ali para manter os alunos, porque ele ganha na frequência dos alunos, né? Então, se não tem um atendimento de qualidade, o aluno da academia de bairro vai, sai, vai procurar um, uma outra academia que ele tem um atendimento bom. Já na academia de rede não é isso, eles ganham justamente na falta do aluno. Então, quando o aluno falta é mais vantajoso para ele, porque ele está ganhando em cima dessa falta do aluno. Isso é maravilhoso para aquele cara que se matricula <laughs> e vai uma vez isso, e só. O famoso, exatamente. vou fazer o plano anual, e é, faço três meses. Então, olha, pessoal, vocês já entenderam. O modelo de negócio de academia anual... de rede é baseado nas pessoas que não vão para a academia. É, exatamente. Cara, já pensou um negócio desse, cara? <laughs> Mas é isso mesmo. E tu, por exemplo, tu como personal, é... que já atendeu aí muita gente e tal... Sempre rola uma dúvida, cara, que é uma dúvida sincera minha, apesar de eu ser da área, né, de entender um pouco mais desse assunto, mas tem muita gente que, que chega lá no meu consultório com essa dúvida. Se é melhor fazer cardio antes da musculação, se é melhor fazer depois, se é melhor fazer em um horário diferente, qual é a tua visão sobre a, as, essas diferenças... De treinos. Fazer só cardio, fazer musculação? É, se pode fazer antes, se pode fazer depois, se um vai atrapalhar o outro, se não vai. Cara, depende muito do objetivo da pessoa, né? Se ela tá é, visando, assim, é, trabalhar mais o condicionamento físico, o cardio mesmo, ela tem que fazer o cardio antes, porque ela tem que usar. Ela imprime uma maior. Isso, maior gasto energético, maior energia ali no, no que ela precisa. Isso, mais específico pro treino que ela quer, pro objetivo que ela quer. Quando a gente fala em emagrecimento, por exemplo, a gente está falando muito em gasto calórico, queima calórica. Então, o que a pessoa precisa fazer é a musculação, que ela tem que jogar essa energia toda que ela tem naquele momento para a principal atividade que ela tem que fazer. O cardio ele vem mais como um complemento é, do que uma atividade principal nesse sentido aí de emagrecimento. E existe um tempo mínimo para fazer cardio? Tem uma história que surgiu na internet um tempo atrás. Há alguns, alguns anos atrás que precisa pelo menos de 20 minutos de cardio para começar o corpo começar a queimar gordura. Cara, tem estudos que falam isso, né? Mas hoje em dia já já meio que quebrou isso, sabe? A gente tem o um HIIT, que é um, um treinamento intervalado. Pode ser de curta duração, pode ser de 10 minutos, pode ser de 8 minutos... Então, tem hit específico para a gente ganhar condicionamento, tem ritmo mais longo que a gente con consegue atingir a, a zona de queima de gordura. Então, é muito do objetivo mesmo. É, é... O, o, o... o que é mais relevante a questão? É o tempo, como o Rodrigo citou, ou a intensidade? Ou, ou ambos? É a intensidade, cara. Eu intensidade. eu Isso é uma bandeira que eu levanto, né? Porque às vezes. A gente falando no dia-a-dia. Dia. Se o cara tem tempo para treinar, passar muito tempo na academia, ele treina voltado pro tempo que ele tem. Mas, assim, falando do dia-a-dia, dia, do, do que eu vejo geralmente... tem pouco tempo. Isso. A correria de trabalho e tal, tem filho, tem pouco tempo para treinar, então é intensidade. Então, pouco tempo a gente passa... Ali aí e ajusta, ajusta o tempo do isso. treino ao é que a pessoa tem disponível, Exatamente, né? É isso a galera que te procura, por exemplo, quando quer... É. Pô, Ian, quero um hit. Tu, tu passa... Apesar dela querer, ou tu avalia primeiro toda uma situação pra dizer, é, olha... Viu na internet, eu acho que um hit tu não precisa. Henriam, <laughs> me dá um hit aí. Não, não Beleza, é. Beleza, assim. já que tu quer hit, tu toma hit. Tu é, como é que é? O como que é? O hit ele ficou muito popular justamente pela facilidade, né? Treinamento intervalado, curta duração. O, o, o protocolo existem vários, né? Mas o mais popular, popular é o Tabata, que são oito tiros, né? Se eu não me engano, oito tiros não tô lembrado agora. Mas são oito tiros de 20 segundos, pausa 10. Isso é muito popular. Aí a galera caiu matando, pensando que hit é só isso. Mas hit tem uma infinidade de, de, de treinamentos, Variações. de protocolos. Então, para a ah. gente conseguir fazer um hit de qualidade, a gente tem que fazer testes antes. Então, os testes estão na esteira, teste, teste progressivo de carga, na esteira, na bike, é, na corda, com o peso do corpo. Existe uma infinidade. Não é só sair fazendo, correndo, pulando da esteira porque não dá certo, não vai atingir o objetivo. E, e falando um pouco sobre a, a, a consultoria, é, qual que é o diferencial? Porque assim, é, o que eu analiso vendo de fora é que a, a pessoa chega na academia sem conhecer nada, Sim. né? E aí ela já tem uma, na verdade assim, ela tem uma noção do que ela viu na internet e ela vai tentar reproduzir isso na academia. Qual que é a importância da orientação através da consultoria que tu prestas? O, o qual que é o diferencial? O que que a pessoa Pode esperar de uma consultoria e, e mais o que ela pode esperar da consultoria do Rian? Qual que é o diferencial, cara? A consultoria online ela veio muito por conta da pandemia, né? Então ela veio, popularizou ali na pandemia por conta da, da falta de, de espaço que o personal tinha naquele período, ele não tinha como ganhar dinheiro e criou a, a já tinha, na verdade, só se popularizou ali a consultoria. Então, essa consultoria veio para atingir muita gente. Então, tinha gente que não tinha condições de ter um acompanhamento de um personal e começou a ter por conta da consultoria online. Ela é bem democrática nesse sentido. Mas aí, existem várias questões é, de qualidade de entrega de serviço, né? Acompanhamento de serviço, que é justamente isso que é o diferencial da minha consultoria, né? Já puxando para esse lado aí da minha sardinha. Mas... É, no geral as consultorias elas vieram sim para ajudar muita gente por conta desse, desse dessa proximidade mais fácil que tu tem do personal. pode ser por conta financeir, do, do financeiro ou pode ser também por conta de estar tá ali o tempo todo com o pessoal tirando tua dúvida mas ela veio sim para ajudar muita gente agora falando da minha consultoria o diferencial da minha consultoria é justamente esse atendimento é, eu Primeiramente, faça uma consulta com meu, o com meu aluno, com meu cliente, enfim. Aí o cara pega e fala assim: porra, consulta, personal trainer, sim, personal trainer ele pode consultar. Ele é da área da saúde. A gente não vai passar exame, a gente não vai é, prescrever medicamento, não. A gente vai ali prescrever exercício físico fazendo uma avaliação completa. o melhor remédio dele. que tem, né? Isso é o melhor triagem, remédio que tem, inclusive. Isso. Tu faz isso. uma avaliação de, de até de postura, né? Isso, avaliação postural. É, teste de resistência muscular, de equilíbrio, enfim, a gente faz uma avaliação completa que é justamente para a gente ter parâmetro para montar ser mais assertivo na hora isso. da montagem dos treinos. Exatamente. E, e tu acha que com isso tu consegue manter a pessoa mais motivada, mais é, aplicada essa, aos treinamentos? Essa questão de motivação vai muito do contato que a gente tem com o cliente, com o paciente, a entrega de resultados. Então, o ser humano ele é muito imediatista, né? Então, é, isso aí é. Então, ó, <laughs> às vezes o cara não quer passar muito tempo treinando, acaba desistindo por não ver ali um resultado, e a gente tenta fazer ele ver o resultado através dos resultados do, da do amostra é, diária, né? Semanalmente, pesa, pesa na balança, é, bate uma foto mensalmente para a gente já ver a comparação. O mínimo que seja de diferença já estimula a pessoa a querer mais. Então é isso que a gente vem propagando lá na, na minha consultoria. Poxa de bola cara é um, é, um, é um diferencial mesmo no mercado pelo menos eu não conheço nenhum personal que faz é, esse tipo de consulta que tu, tu, tu estás fazendo sim e com certeza tem uma galera que precisa vai começar é. a buscar por esse tipo de é. serviço é aqui aqui é uma carência né que a gente tem no mercado é, aqui em Belém eu particularmente não conheço né se tiver alguém, por favor, entre em contato aí pra gente trocar ideia. Mas eu, particularmente, não conheço. Mas é falso, cara. <risos> <risos> Ali pra, pra banda de São Paulo, cara, já tem esse, esse tipo de Tu acreditou nesse papo de vamos trocar uma ideia? <laughs> Mentira, gente. Ele cara, mas trocar ideia, ele quer o mercado tudo pra ele. <laughs> Ele é o Steve Jobs dos personagens. <laughs> é, é, Ele usa Mar... imitações, né, Rian? É Exatamente. Pô, cara, legal, Rian. Bacana isso aí. Fico muito feliz de, pô, de ser teu amigo, de Amém, poder vê, entender vê um pouquinho mais do teu trabalho. De acompanhar esse crescimento aí, né, na, na, na carreira do Rian, que é realmente <laughs> exponencial. Agora, queria aproveitar que a gente tá falando sobre saúde, né? E entender também um pouco aí da história do, do Rodrigo, é... como é que é, Minha! Né? Minha história? Como que ele entrou minha. aí nessa nessa minha área do é stand-up. <laughs> cara, o, o Instagram do Rodrigo é só pro cara rir, meu Deus. Adivinha o que? Uma dúvida, e? Rodrigo. O cara tá... tá o cancelado. cara te procura no Instagram. Tá cancelado. Adivinha? Mas pelas graças ou ele procura querendo mesmo emagrecer? Não, primeiro hum. defina graça pra mim, porque... Mas pelas gracinhas no Instagram, tem gente que tu conquista o teu, teu paciente como... <laughs> né? Porque Cara, a gente vê aquela... aquela polêmica. É. Tu entendeu. Eu não faço ideia. <risos> <risos> o que acontece é que... Porque, assim, eu sou o tipo de, ca... de pessoa que gosta muito de resenhar, gosta muito de fazer graça, de fazer piada e tal. Então, esse meu jeito conquista uma... um determinado grupo de pessoas que só tá ali pra... Pra... pra zoeira, mas não é a pessoa que vai fechar uma consulta comigo. É a Sim. pessoa que fecha uma consulta comigo é porque ela ela vê valor no meu trabalho vê valor no meu serviço muito por conta de, de, de do, do do famoso marketing boca a boca então eu acabo conquistando as pessoas que marcam consulta comigo através disso Através dos, dos resultados, do, da forma como eu consulto, da forma como eu atendo as pessoas. E quanto que uma outra galera que tá lá é somente pra, pra resenhar. E tu, é, e tu, tu gosta porra, dessa porra. Sacana. gosto pra caramba. O cara me divirta, bicho. Cara, eu vou. É, a gente tá gravando isso aqui. Tá indo ao ar agora. Na, na, na época aí do BBB, né? Porra, cara, tem um cara que eu sou. Fã. Fã, fã. fanzasso das músicas. <laughs> E da referência que ele era no pagode, que é o Rodriguinho. Cuidado, tu vai tu vai não, com buraco, você cancela? Claro, eu, só quero, eu só quero fazer um comentário aqui do que aconteceu. Aí, o que, que aconteceu? Quando ele entrou no BBB, eu soube que ele entrou, cara, eu fiz o um estardalhaço lá nos meus stories. Caramba, o Rodriguinho entrou! Esse cara vai ser campeão e eu vou passar pano pra ele, seja o que ele for fazer. Cara, não deu uma semana. Uma semana, e o cara me faz um, faz um monte de comentário. Bosta. Cara, eu vou te falar aqui. Quando eu vi o Rodriguinho, até falei pra minha esposa, cara, o Rodriguinho é muito corajoso de entrar, porque ele, ele é uma figura polêmica, com certeza. E aí, ele é uma pessoa conhecida, então é mais fácil ele ser cancelado. É, muito mais. Qualquer coisinha que ele fale, que ele pise fora da faixa. Mas diga-se cara... de passagem que não foi uma coisinha não. só. Ah, é. não, não, não vamos entrar cara, nesse de mérito. Deus. Só que o que eu tô dizendo é que ele é, é corajoso. É ele é corajoso por hum. já ser uma figura pública, ter uma carreira <laughs> consolidada e se meter lá no meio do Big Brother do jeito que a tá hoje. A pergunta é: tu ainda vai continuar indo no show dele, cara? Cara, então, aí. Era isso que eu ia falar. Quando surgiu a história de que ele falou mal lá da menina. Cara, choveu no meu direct. E aí, qual é o teu posicionamento? Quero saber o que que tu vai falar. Te vira, meu Deus, mano, cara. Te meu Deus. vira. Mas, pô, tamo junto. Eu ainda continuo fã das músicas. Só que a pessoa Rodriguinho realmente caiu no meu conceito. Ei, Rodrigo. É, Rodrigo, Rodriguinho. Rodrigo, Rodrigo, Conta aí um pouco pra gente como é que tu entrou na, na nutrição, na, nessa vida aí que, que tu tá levando hoje em dia. Cara, assim, tal como o Rian, foi meio que de paraquedas também. Por qual motivo? Porque a minha área era completamente diferente da que eu estou hoje. Eu iniciei primeiro é, me formando em técnico em informática pelo IFPA. Formata aí, meu computador, cara. Não, passe o pano. Eu achei, eu cheguei lá achando que eu ia aprender sobre o Word e Excel, apenas. Comecei a aprender sobre linguagem de programação. Cara, eu não fazia ideia daquilo ali, bicho. Enfim, me formei, percebi que aquilo ali não tinha nada a ver comigo e iniciei uma outra carreira. Que é vendendo suplementos. Nessas vendas de suplementos, a gente começava a ter um monte de treinamento sobre vendas, sobre prospecção e o caramba e tal, e eu achava aquilo muito chato, muito, muito chato. Até que um dia, aconteceu uma palestra de um nutricionista explicando sobre os produtos que a gente vendia, eu e meu irmão. Cara, quando esse bicho, quando esse cara falou sobre como é que uma proteína age no músculo, como é que um carboidrato age no corpo, cara, eu me apaixonei de primeira. Eu olhei aquilo e fiquei. Eu preciso saber disso, preciso saber mais disso. E na época eu estava cursando administração. Olha a doidice. Do Tava Nada. Estava iniciando administração. Quando eu, eu terminou essa palestra e eu fui lá com, com esse cara, com esse palestrante, perguntei para ele como é que eu fazia para saber mais. Ele me disse que ele era nutricionista esportivo e que eu precisava cursar nutrição. Não pensei duas vezes. Fui lá na, na, na faculdade onde eu fazia administração. Perguntei do curso, falaram que não tinha e eu tive que ir para uma outra. É, é, mudei lá de faculdade e tô até hoje. E foi a melhor escolha que eu fiz na minha vida. Que é o meu amor. Esse assunto é o meu amor. <laughs> então, é foi um... basicamente <laughs> assim que eu entrei nessa vida da nutrição. Bacana, cara. Queria tirar uma dúvida agora. que É, é, é uma pergunta genuína, tá? A minha vida, ela, ela é muito corrida. Minha rotina é muito, muito, muito corrida. Hum, não e aí, eu tô... Neg... É... Tem a questão da organização, obviamente. Mas Cadeira, eu tô negligenciando é a questão da alimentação. E eu acho que essa é uma dor de muita gente que, que vai nos ouvir aí. Sim, com certeza. Tô negligenciando essa questão, inclusive a minha. Aí eu queria uma dica aqui do nosso Nutri: como se organizar, como estabelecer ali uma. Sei lá, se a gente estabelece metas ou não. Mas enfim. Como facilitar a nossa vida em relação à alimentação. Dê uma dica aí pra gente do que a gente pode fazer. Então, a. Toda dieta, ela necessita basicamente de uma organização. E essa organização não basta somente você preparar suas refeições, deixar prontinha, congelada e quando der... não, quando a gente falar de organização é organização de sono, hora de treino, de refeição, do que você vai fazer, quais são os dias que você vai poder entre aspas extrapolar. Por quê? Porque quando tu cria uma rotina para dormir, para acordar, para trabalhar, para treinar, para fazer as refeições, é o, é o que o corpo mais gosta de ter, é essa, ro essa rotina, essa padronização. Então, primeiro de tudo, a primeira coisa que a pessoa tem que fazer na hora de iniciar uma dieta é organizar os horários. Organizou os horários, a dificuldade é a alimentação, seja o almoço, seja o jantar, porque não consegue levar comida de casa, opta por self-service, porque ali tu consegue controlar as quantidades. Ah, Rodrigo, é, eu consigo levar minha alimentação, meu almoço, mas eu não consigo levar o lanche. E eu geralmente como um lanche da rua. Eu sempre dou essa dica, cara, que é, ajuda muita gente que tá na dieta e não quer sair tanto e, e, e ter que ficar comendo comida de rua. Se tu for comer, por exemplo, numa padaria, eu sempre peço o seguinte: me vê aí um pão com dois ovos. Só que não passa a manteiga no, no, no pão e nem utiliza a manteiga para fritar o ovo, porque eu já penso que na chapa vai estar tá a gordura de outros ovos que foram fritos. <laughs> para quê? Para que não acrescente é, é, calorias desnecessárias. Assim. Caramba. Café no máximo ali um café <laughs> com leite é, num copinho menor. Como é que a maioria pensa, né? Já taca ali manteiga mesmo ali, tá? É, exatamente. No... Então é, essas dicas, problema da manteiga, esses insights que... aí que as pessoas é, é, que eu dou para as pessoas lá, principalmente lá no consultório, é para que elas não fiquem refém somente da comida de casa, porque acontece muito da pessoa não conseguir preparar a comida, levar e tal. Então, quando ela não tiver essa, essa comida pronta, ela tem que ter repertório para saber escolher. Aí vem a questão da educação nutricional, que é explicar, ó, oh, é seguinte, esse alimento aqui possui mais caloria do que de, do que esse outro, então é mais vantajoso você ir nesse. É, quando você não tiver essa opção, você pode ir no outro desde que você diminua a quantidade, o que não extrapole a quantidade. Ah, Rodrigo, quanto é a quantidade que, eu, que, que é considerado extrapo, extra, extrapolamento? Não dá para saber, porque cada um, cada peso, cada rotina de vida tem um valor diferente. Então, por isso que o nutricionista ele é importante para organizar essa alimentação, para é, direcionar o paciente <laughs> da melhor forma e educar esse paciente da melhor forma. Então, é por isso que a gente precisa fazer é, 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 essas consultas, né, frequentes, para que a pessoa vá tendo repertório ali de escolha. Essa base, essa base que toca acabaste de, de, de citar aí, é, o, o nutricionista ele passa na consulta de, por exemplo, o paciente conseguir entender a diferença de alimento para alimento, quantidade para quantidade, o que que ele está ingerindo ali, porque, porque assim, como tu, como tu mesmo falaste aí nem sempre a gente vai conseguir comer a comida caseira. Exato. É hein? importante fazer essas, essas, essas mudanças aí. Por exemplo, eu vou numa padaria, como é que eu vou escolher o alimento ali? Eu preciso ter uma base de conhecimento para poder fazer essa, essa, essa escolha. Tu consegues passar isso para o teu paciente na consulta, por exemplo? Pelo menos eu acho que sim. O que, que eu faço lá na consulta? O que, que é a dieta, a montagem da dieta? A montagem da dieta, ela parte do seguinte pressuposto: o quanto é que de calorias. Esse paciente precisa. Acertei as calorias, eu vou distribuir essas calorias na forma de proteína, carboidrato e gordura. Se eu entender que essa pessoa precisa em quatro refeições comer 40 gramas de proteína, eu consigo dizer de modo mais fácil o quanto é que isso representa, por exemplo, em número de ovos, em número de, de frango, de carne. Então, por exemplo, a pessoa tem a informação: ah, no lanche da tarde eu tenho 40 gramas de proteína. O que, que tem 40 gramas de proteína? O Nutri falou que em dois ovos e um queijo eu consigo atingir. Então ela já tem a informação de que se ela não conseguir levar de casa essa refeição, ela pode chegar numa padaria e pedir: Olha, gente, me vê aí um pão com dois ovos e queijo. Tá, agora uma dúvida, né? Por exemplo, tu falou aí pão, ovo e queijo. Isso tá na dieta, vamos supor. Se a pessoa não tem isso em mãos. Tu consegue dar para ela ali uma substituição ou mais substituições que ela consiga suprir essa quantidade, esse gasto calórico que ela tem que Sim, in pô. ingerir? É, hoje em dia a gente tem a felicidade de, de contar muito com a indústria alimentícia. Como estamos avançando né, nesse tema, a galera cada vez mais está se preocupando em comer melhor, em comer mais saudável. A indústria começou a entender que precisaria criar novos é, é, produtos alimentícios para atender essa demanda. Então, o que a gente vê muito hoje em supermercado? Aquelas bebidas lácteas com proteína. Então, são várias aqui, não vou citar nomes, até porque, por uma questão de Inclusive, <laughs> ética, quase mas... <laughs> uma vira nosso de patrocinador. Investimento, de investimento em... Por uma questão de ética, não vou citar os nomes, mas temos várias opções de bebidas lácteas ricas em proteína, com pouco açúcar, com pouca gordura adicionada, que a pessoa pode é, simplesmente comprar lá na, na, na gôndola do supermercado e tomar no horário que, que precisa tomar. Outra opção também que que ajuda muito, que eu não vivo sem. E eu não tô querendo fazer apologia ao uso, longe disso, mas Anabolismo. suplementos. <laughs> apologia. <Anabolismo. risos> Quando ele fala apologia, assim, tinha pensa louca. Apo... <laughs> suplementos à base de proteína, por exemplo, o nosso querido e famoso whey protein. whey protein. Eu, por exemplo, não fico sem porque ele é uma uma fonte de proteína saudável e muito eficaz. Para atender uma demanda que eu não consigo, por, exe por exemplo, é, atingir através do ovo do frango. Hum. Então, o que, que eu oriento muito? Ah, tá na rua, tá muito atarefada, não consegue parar para comer de uma forma mais tranquila e precisa de uma quantidade de proteína legal, então vai no Whey. Mistura esse whey com uma aveia. É, adiciona uma fruta ali para poder compor, deixar mais completa a refeição. Então, Agora. No, no, esse... cen, no, no cenário ideal ali, a gente tá, beleza. No cenário ideal, Paulo, Paulo, tu tens essa. Perfeito, não gosto de ti mesmo. <risos> <risos> cara, tá, o cara se preparou, levou a dose de whey lá, beleza. Mas esse é o cenário ideal. Quando a gente não tem essa organização, tu vai na rua, tem lá um lanche. Na tua visão, qual é o pior lanche que existe? Qual Na... é a pior opção que a pessoa Elenque pode fazer? A pior refeição livre? É, que os cinco piores lanches aí. Pra Cara, pessoa uma livre. vez eu fui falar isso no meu Instagram, bicho, é... Bicho, como é... é... A gente tá a um fio <laughs> de ser cancelado. <laughs> com pessoas. Porque eu fui comentar que o... a pior refeição livre para mim, diante do contexto caloria, saciedade, quantidade de proteína, quantidade de gordura, é a pizza. mas você quer o camarão. Não, o cavarão é, é, é o pior <laughs> alimento do mundo. Top 1 um, um, alimento. Top 1 pior alimento do mundo não é o Calma, gente. É em, relação, é em relação ao sabor, não a qualidade de proteína, tá? Eu não gosto do camarão pelo sabor. Tem como respeitar sabor. um cara que não gosta de camarão, bicho. Tu é, é doido, Não, não é que eu não gosto, eu detesto camarão. Esse que, é o, esse que é o ponto. Então, assim, em termos de refeição livre. Rodrigo, quero fazer refeição livre. Hum. Coloca aí do, do, do pior pro menos pior, digamos assim. Pra mim... Pelo contexto, caloria, proteína e saciedade é a pizza. Ah, Rodrigo, significa que comer pizza é, é, é ruim, é pecado? Tu não come pizza? Eu como, tá, gente? Eu, como, eu sou normal, sou igual a todo mundo. Sou normal. Só que a Às pizza, vezes não parece, não. dentre as opções, <laughs> ela é a pior por todo esse contexto. Aí vem a pizza, depois vem todos os tipos de doce. Então, torta, é, aqueles bolos recheados de... Tem chantilly, tem um monte de coisa. Isso aí também já não é tão legal assim. As frituras, de modo geral. Então, batata frita, frango frito. Sabe aquele frango que vem num pote? Que o pessoal agora tá num tá um negócio né de, de querer comer isso. Isso também não é tão legal. Aí, vou entrar numa outra polêmica. O famoso sushi. Parece tão inofensivo. Mas, assim, em termos de calorias e saciedade também... Sushi, ele não agrega tanto assim. Te confesso. O que não significa que seja ruim, tá, gente? Te Tô confesso que contexto. eu pensei que sushi fosse bom. Não. Uma proteína boa, uma mas escolha e... boa. A que eu mais gosto. E só, se, só o salmão, por exemplo, lá. Que eu... geralmente não, tem, né, na peça é. de sushi. É, porque assim, o que, que acontece? Então, A gente achim. tem que pensar da seguinte maneira. A gente tem que separar é, o alimento na sua forma de caloria e o alimento do que ele oferece de valor nutricional. Entendi. O salmão, ele é extremamente nutritivo. É rico em ômega 3, tem uma gordura boa, tem uma, uma quantidade de proteína é, de alto valor biológico. Só que pelo fato dele ser muito gorduroso, ele se torna muito calórico. Então vamos lá. Se tu tá numa dieta para emagrecimento, onde tu precisa reduzir as tuas calorias na semana, se tu exagerar, exagerar no salmão, a tendência é que tu perca todo aquele déficit de calorias que tu vai ter que construir na semana ou que tu construiu na semana. Então pode ser que numa dessa, num exagero desse no final de semana, é, ao consumir o, o salmão, tu perca tudo aquilo que tu construiu. E aí, tu pode impedir teu emagrecimento. Ah, Rodrigo, significa que é ruim? Não, significa só que tu vai atrasar o teu resultado. O problema então, é que, que o, Rian, o Rian. O Rian ele quer comer uma barca sozinho, cara. É, esse é o problema. Sem pecinhas. É o problema só, de todos, cara. Sem? Sem pecinhas. Meus. Sacanagem, sacanagem. É... Olha, o tanto de gente que eu conheço que vai em rodízios. Ei, cara. Cara, rodízio, pegando, velho. Pegando esse gancho aí. É um problema. Pegando esse gancho aí da questão do, do Rian que come 100 peças aí... <laughs> e, e aí, claro que é, é brincadeira. Ele geralmente come... 110. Ele come 90 e a esposa dele come 10. Mas assim... <laughs> ah. o... Essa questão do relacionamento, né? Não, não, que... fala, não fala em casamento, não, não, pelo não, não, amor de não, Deus. Deus. Não, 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 não vou entrar em nada polêmica. Nada de casamento, aqui. nada de casamento. Essa questão do casamento, do relacionamento... Tu acha que é importante ou o casal estar em dieta... Ou um atrapalha o outro, caso não esteja. Cara, vou te falar uma coisa. É. Ó. Oh, Lembrando que geralmente nesse relacionamento as pessoas dormem juntos, tá? <laughs> é mesmo Mas quarto. tem que ter banheiro separados. <laughs> tem que ser isso, ou, ou, ou não acontece. Ó, oh, eu namorei durante três anos. E eu, o que eu vou falar? Que todo mundo vai entender o que eu tô querendo dizer. Qual é a rotina do casal normalmente? É sair pra fazer o quê? sair para comer tipo assim eu desconheço é, casais que façam outras coisas que não sejam é, voltado para alimentação então se você não tiver consciência de todo o contexto da sua alimentação treino em dia sono em dia a tendência é que a partir do momento que você namora casa é que você ganhe peso porque a sua vida <laughs> Vai ser vinculada à alimentação. A sair para comer, a comer uma coisa diferente em casa e tal. Significa que todo mundo vai passar por isso? Não. Mas a tendência é que sim. Justamente porque se os dois ali não estiverem alinhados com o mesmo propósito, ou seja, existem aqueles casais que são casais marombeiros, que a vida deles é fazer dieta. A tendência ali é que continue do mesmo. Mas quando são pessoas diferentes, ou seja... Uma gosta de treinar, gosta de se alimentar bem, e o outro não, a tendência é que essa aqui que não gosta de Sim. comer muita besteira se influencie pelo outro que gosta. Agora, e vice-versa. Agora, vendo essa questão comportamental, como tu aborda isso nas tuas consultas? Tu tem alguma estratégia para tentar ajustar essa questão comportamental das pessoas nas tuas consultas? A, a parte comportamental. É a parte mais difícil da gente conseguir trabalhar numa consulta, porque envolve todo o contexto de vida dela, Sim. todo o ambiente. Então, quando eu falo para pessoa, pessoa, seguinte, tu precisa parar de comer doce por um tempo, mas essa pessoa tem doce em casa, a minha informação não vai servir de nada para ela, porque ela vai entender o seguinte: ah, eu preciso parar de comer doce, beleza? Só que isso num contexto onde ela está bem. Sim. Quando ela estiver mal. Quando ela estiver ansiosa, estressada e o doce é, um, é a única fonte de recompensa dela e esse doce está ali, qual é a tendência que acontece? É que ela vai lá e come o doce. Então, se a gente não mudar o ambiente que essa pessoa vive, ou seja, seu problema é doce, então você não vai ter doce mais em casa. Já corta seu na problema, raiz, seu problema é pedir comida por iFood, então não tenha mais o iFood. Tira o iFood do seu celular para que você não caia em tentação, ou seja, começa a mudar o seu ambiente, porque se você não fazer isso, se você não fizer isso, você vai perder essa guerra, porque a partir do momento que a pessoa inicia uma dieta, ela vai ter que entender que ela vai iniciar um cabo de guerra, onde de um lado vai estar toda a motivação e a força de vontade dela, e do outro vai estar todo e qualquer tipo de influência já na pega, alimentação. Já pegando esse gancho aí, tu acha que, por exemplo é o Paulo que é casado. Se ele tá focado na dieta e a esposa dele não, tu acha que ele provavelmente vai conseguir. Ele vai conseguir atingir esse objetivo da dieta. Então, para ele é mais difícil. <laughs> o Ivan <ele> falando... <laughs> então, ó, é, é isso que eu. Que o eu... meio influencia, então. Exatamente. Aí. aí vai entrar aquilo que eu tava falando, né? Existe a força de vontade do Paulo de mudar, Sim. de se alimentar melhor. Existe o lado contrário, que é a esposa dele, que não quer isso. Que Só um simplesmente... exemplo, tá, Thaís? Não vai, <laughs> não vai brigar aqui, tá, é. Thaís? Existe a Thaís que não quer mudar. <laughs> se o Paulo for muito suscetível. Susceptível a. Como é, rapaz? Susceptível. Professores. <laughs> se eu falei errado. Dicção de, de milhões. Pelo eles. amor de Deus, me perdoe. <laughs> Se o Paulo for muito sugestivo. Ah, a gente já entendeu, continua. O que, que vai acontecer? A tendência é que ele perca essa batalha, porque a gente sabe que a comida ela é extremamente recompensadora a partir do momento que a gente atrela a comida à felicidade, ao convívio, a uma vida social. Se a gente for pegar o álcool, né? Mas cerveja. A... Em que Mas momento tu bebe é... cerveja? Mas aí eu te pergunto: a comida não é isso? Exatamente. A comida não é justamente trazer memórias para gente de algum Exatamente. momento. É essa que é a dificuldade do, do da nutrição comportamental. Então, como a gente vai conseguir desvencilhar uma comida prazerosa de um momento? Mudando o ambiente. É isso que eu tô falando. Aí o, o ambiente vai ficar ruim para gente para comida. Não, você tem que entender o seguinte. Guerra é guerra. A pô. partir do momento que tu é, pensa, eu preciso mudar. Significa que aquilo que você vem fazendo até aquele momento está tá lhe prejudicando de alguma forma. Sim. Então é aquela analogia. Se tu está com um prego no teu pé, o que, é que tu tem que fazer? Tirar. Ah, Rodrigo, mas se eu puxar, vai doer muito. Então, mas tu tem que tirar, tu tem que fazer isso. A dieta é a mesma coisa. A partir do momento que tu decide mudar, e se tu não organizar todo o teu ambiente, a tendência é que aquela tua mudança não aconteça. Porque tu vai ser, ficar sendo exposto. A toda hora aquilo que te trouxe até aqui. Então, a minha dificuldade é, é iniciar a dieta porque eu gosto muito de doce. Mas eu tenho doce em casa toda hora. Então, minha filha, e é muito difícil tu conseguir se dar bem. Em na que dieta. momento medicamentos ajudam essa questão é, de comportamento, de inibição de apetite? Como tu consegue. É, administrar essa questão de medicamentos aí. Cara, medicamento, ele eu, eu costumo dizer que medicamento é tapar o sol com a peneira. Tu acha? Ele ajuda em até um certo momento para um certo grupo de pessoas. Gente, só, só uma pausa. O, o Paulo acabou de sair porque deu um piriri nele aqui. Ele teve que ir... ali no banheiro. Será que foi aquilo que ele comeu mais cedo? Meu Deus, cara. Do nada ele levantou Paulo, que barulho é esse que tá saindo daí, estranho? Mas sim, voltando. Voltando. Ei, que barulho é esse que tá saindo daí, Paulo? Mas voltando aí a questão de medicamentos, tu acha que é só tapar o sol com a peneira? Para uma grande parte da população, sim. E o para outras para algumas pessoas, sim. Ele é válido. Por exemplo, que grupo de pessoas? É interessante usar o Ozempic para para aquela pessoa que está obesa, que está com uma diabetes totalmente descompensada, está com uma pressão elevada, que não está conseguindo mais controlar, só comete com a alimentação e treino. Então, para essa pessoa é válido usar um Ozempic para ajudar ali naquele início, Sim. ou pelo menos ali no primeiro ano. Agora, para aquela pessoa que só quer emagrecer para meter o shape na praia, usar o Ozempic como forma de Acelerar o processo, cara, isso aí é um tiro no pé. É a pior coisa que a pessoa pode fazer. Então, o... a pessoa tem que entender o seguinte: a partir do momento que tu tá fazendo uso do medicamento, beleza, ele vai estar tá lá surtindo o efeito. Tudo bem, amigo? Tudo bem, tudo amigo? Tudo bem, tudo amigo? bem. Perdão, Tá cara. suado, cara? Tá, tá brincando? Eu tava no meio de mid, cara. Tava... Galera, vocês estão vendo uma, uma iluminação. <laughs> Diferente aí na, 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 na imagem? Alívio. É porque, como é o nome desses negócios aqui de, de, de luzes? Spot. Esses spots de luzes. De luzes. É, spot, é? <laughs> tem um outro aqui que apareceu. <laughs> é, então, assim, a partir do momento que tu tá ali fazendo uso do medicamento, beleza, está tá surtindo efeito, mas e depois? O que, é que tu vai fazer? O que, é que tu vai fazer depois? Tu vai ficar dependendo de medicamento, de cirurgia? Então, é, é isso que eu falo. A pessoa tem que mudar a cabeça dela. Para que isso facilite, para que o processo facilite, ela precisa mudar o ambiente dela. Rodrigo, é, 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 o meu problema são os meus amigos. Toda hora eles me chamam para beber. Então, minha querida, converse com eles. Se eles não aceitarem a tua posição, ou pelo menos a tua mudança, troque de amigos às vezes ela tem que mesmo, ser radical assim às, às vezes, vezes a pessoa cara. mesmo não consegue ter esse impulso de parar porque eu tenho é porque a força de vontade dela tá toda hora sendo puxada para baixo tem tinha, tinha né uma aluna né voltando aqui que ela era assim cara não sei se ela vai ver mas estou falando de ti mesmo é... nomes trabalho Conhece, Desculpa, começa gente. com J Desculpa gritar aí, pessoal. Mas é o seguinte, cara, ela. pô ela treinava direitinho. Todo final de semana era cachaça, cachaça, cachaça. Ah, meus amigos me chamam. Você vai falar, não, pô. Então, é uma questão comportamental que ela não consegue mudar. Não tem essa força pra parar. Aí eu já acho que ela tem que procurar Por, uma ajuda e porque tudo. Porque tem mais. toda hora um gatilho. Isso, exatamente. Puxando ela pra cá. Aí, pra aí esse já lado. vai. Já vai, já é questão de procurar um psicólogo e tal, mas aí a pessoa tem que aceitar, cara. É. E, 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 Rodrigo. Algumas vezes sim. Tu, gente... consegues, tu consegues lá no iFood dar uma orientação para pessoa. Claro, e... ela não, deixa, não não consegue deixar de usar ali o iFood. É, tu eu, consegues eu, eu, ajudar. Por exemplo, eu utilizo mais. Mas existe, existe cara existe então, uma forma saudável é, de isso? Eu, eu gosto muito de ir lá na minha, na, na minha consulta, de orientar o paciente, além de entregar o cardápio, eu tô entregando também, primeira mão aqui, hein, um e-book com mais de 60 receitas fitness. Pra pessoa, justamente, ter uma opção ali de mudança do cardápio que foi entregue a ela. para o cara é completo. Agora, te pergunto... Pra que ela possa comer da melhor forma possível. Quantas dessas receitas tu fizeste? Cinco. <laughs> na última semana. Ah, aí Toda sim. semana eu faço uma diferença. Aí sim. Aí o que, que acontece? Entra naquilo lá que a gente tava falando do. Quando a pessoa não tem a opção de faz... levar comida de casa, tem que comer na rua. É a mesma coisa. Rodrigo, a opção que eu tenho é iFood. Então o que, que eu faço lá para a pessoa? Oh, é o seguinte, me diz aí três restaurantes que você costuma mais pedir. A pessoa me diz lá, o que, que eu faço? Escolho três cardápios diferentes de cada restaurante para que a pessoa possa ter uma orientação com relação àquilo que ela vai comer do iFood. Então, a ideia qual é? É fazer com que ela tenha liberdade para escolher aquilo que ela quer, mas que seja pautado naquilo que a gente planejou. Sim. Basicamente isso. Então, isso tem gerado muito, é, é, muita retenção, a galera tem curtido muito e tem feito mais ou menos essa dinâmica aí para poder é, ela fazer né, o, o protocolo dela da melhor forma. Isso é certo. bem legal. Show de bola. Show de bola, bacana. Agora... Vocês gostaram, cara? O, o, homem tipo, é, o, o homem é diferenciado. Eu me estendi o homem é de, de imagem, não, né? Eu estendi, não, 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 não fui muito apelativo. Às vezes, sim, né, cara? Eu acho que eu quebrei o microfone aqui, e, mas o e... que, que vai acontecer? A gente tem mais 15 minutos aí, mano. O que, que vai acontecer? 15 minutinhos. Pode ser? <laughs> agora sim. A gente já falou de mim, né? Já falou agora ó, do Rodrigo. Ah, a gente vai finalizar agora o podcast, galera. Brincadeira, <laughs> <laughs> amigo. Brincadeira. Agora, pra iragem, né, cara? A gente sabe <laughs> aí que tu, assim como o Rodrigo, assim como eu também, foi várias áreas aí. Acabou por uma diferente. Hoje tu tá... É, como empresário. A gente queria saber um pouquinho dessa tua história aí, pra ver se consegue inspirar alguém. Ou, ou ah, legal. fazer a pessoa se Desistir de vez. De vez. <laughs> Não, bacana. É possível abrir uma empresa em 2024? Cara, é... a minha história também é um pouco confusa, né? Porque eu comecei a trabalhar muito cedo, né? É, fui estagiário, fui aprendiz e. Migrei ali para educação física, né? Quando a gente pensa em fazer um curso superior, a gente fica um pouco perdido. Fui fazer educação física, era ali da, da turma do, do Rian. Cursei Nossa. Curse... <laughs> cursei o curso, né? A gente se informou. E atuei na área, né? Fui professor de salão, fui personal trainer <coughs> e... Lesionou hum. muita gente. Não, jamais. <laughs> Graças a Deus eu pude ajudar bastante. Corta aí, bem, galera. Corta aí, corta aí. <laughs> Só que chegou o um momento em que eu, que eu me deparei com o empreendedorismo. A, a minha mãe era representante comercial, é até hoje representante comercial, trabalha na área de cosméticos e pintou uma oportunidade ali, né, de empreender ao lado dela. Só que eu, na época, atendia pessoal e fui desenvolvendo o negócio junto com ela, a gente foi construindo. Peraí, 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 que eu me senti ofendido agora. Quer dizer que o personal trainer não era. Um, tu não via como um empreendimento pra ti? Não, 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 é, isso, não é isso que eu quis ah, dizer. Ah, tá. Só que briga, assim. Briga, desgraçado. Briga. Só que assim, a gente começou a desenvolver o um negócio. O que quer ver? É um negócio muito embrionário, né? Então, o depósito era na, na em uma das casas que nós tínhamos na época, não tinha ninguém na casa, a gente usou de depósito. É, e aí eu ia desenvolvendo o negócio, atendendo o pessoal. Tu fazia as duas as, coisas. As duas coisas. No eu trabalho. No início. E assim, cara, comecei. É que, que momento tu vivia? Eu comecei. Cara. Eu não sabia emitir uma nota fiscal, eu não sabia como ia fazer entrega. Eu fazia as entregas no meu carro mesmo. Mas naquela época tu já sonegava? Cadê? Receita federal, <laughs> brincadeira. De Deus, cara. Jamais fiz isso. <laughs> brincadeira, Aten... brincadeira. Atenção, empreendedor, empresário, não faça isso. A conta chega. Chegou pra ti, Paulo? Não. não. Não, porque eu nunca <laughs> fiz. O cara nunca fez, rapaz. Só pra, cara. De repente ele. Continua, continua. Mas, assim, Desculpa, fazia qual? as entregas todas no meu carro mesmo. Na época eu tive que mudar de carro por um carro maior, que era um sedã. E aí fui trabalhando, fui trabalhando. Pau gente... na máquina. Pau na máquina. E, claro, como o Rodrigo falou, trabalhava muito, né? 12, 13 horas por dia. E aí a gente foi contratando gente, foi contratando vendedor e continuava desenvolvendo o é, atendendo personal. E o que que acontecia, gente? Que é uma coisa que eu, que eu vejo que, que muito empreendedor peca, né? É ver o negócio como uma, uma fonte de renda e de fato tem que ser. Porém, ele acaba consumindo o lucro da empresa e não fazendo a empresa crescer. Então ele fica refém daquilo o tempo todo. Ele acha que o lucro da empresa é o salário. É todo dele, é. exatamente. E não pode ser assim. <laughs> não sabe separar as coisas. Não. E, e, e eu eu sempre tive essa consciência. Então eu, eu tinha a oportunidade de ter uma, uma profissão que, que era rentável para mim, vivia com o que eu ganhava de personal e lá na empresa eu não tirava nada, né? Não tinha nenhum isso. luxo, não, não, nada. Não, não. Eu não tirava nada da empresa. Tudo que, tudo que a empresa lucrava era reinvestido na empresa para que ela crescesse. E aí eu tive a oportunidade de começar a contratar funcionários. Isso possibilitou com que a, a empresa crescesse cada vez mais. A é empresa de quê? Distribuição de cosméticos. Hoje a gente, tem, hoje a gente atua como distribuidor. Atende é, as lojas especializadas em cosmético Atendemos também farmácias. Temos hoje quatro principais marcas, né? A gente, a gente trabalha ali com, com, com a Trisco, Labotrat, Garota VIP e, e a Vite. Então a gente atende o lojista, atende as farmácias e a gente tem uma equipe que fomenta a venda dentro, da, dentro das lojas. É, e voltando à questão da, do, do empreendedorismo, e desse início, né, dessa transição de carreira, o que, que aconteceu? Como eu não tirava salário, chegou um momento em que a empresa começou a precisar ainda mais de dinheiro. E, e aconteceu o contrário comigo. Eu tirava dinheiro do que eu ganhava de personal para investir na empresa. Porque eu acreditava naquilo. E aí eu fui construindo as coisas, fui construindo quando eu vi. Eu tive, a, a gente começou a crescer, comprei meu primeiro carrinho né, de entrega, comprei, a gente conseguiu alugar um espaço maior, foi crescendo, e a Norte Bell se tornou. O que ela é hoje, né? Hoje a gente está mudando, mais uma vez, estamos mudando nosso depósito para um lugar maior, é, a gente está com toda uma estrutura. Esse ano de 2024 vai ser um ano realmente que a gente vai começar a, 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 a colher bastante frutos, porque a, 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 gente, a gente plantou por muito tempo, né? São seis anos de negócio, seis anos fazendo isso e chegou um certo momento da minha história uma hora tu tem que começar a aproveitar a <laughs> chegou é, um certo é momento em que eu entrei assim em parafuso porque eu tive que fazer uma escolha <laughs> de abandonar minha carreira como personal para investir ainda mais tempo e energia na empresa para fazer com que essa empresa crescesse assim que... e fazer o meu sonho acontecer assim Paula falando do início tu vê que muita gente tem essa dificuldade de iniciar por conta dessa dúvida ou Tu acha que tem essa dificuldade também é voltada por falta de conhecimento? Cara, eu acho, eu acho inclusive que a falta de conhecimento é o principal problema do empreendedor, porque muita gente começa a empreender não conhecendo não conhecendo nada sobre negócio. Eu eu fiz isso, é, dei muita cabeçada mesmo, perdi muito dinheiro, tive muito prejuízo por falta de conhecimento. Então assim, uma dica que eu deixo para as pessoas que estão almejando começar a empreender ou que já empreendem e estão tendo algum tipo de problema, cara, investe em conhecimento, porque isso vai fazer com que você ganhe tempo. Eu demorei muito para crescer, assim. dentro do que, eu, do que eu esperava, obviamente, né? Mas eu demorei um pouco mais de tempo justamente por. Às vezes insistir no erro, às vezes não contratar direito. Não, não, não saber contratar fazer direito, uma mudança não, na hora que precisa. Exatamente. E Aceitar e... algo também. É porque às vezes a gente é muito teimoso, né? Acho que sabe Acho de que tudo. Tu teimoso? Não acredito. <laughs> acredito. E aí eu dei algumas cabeçadas, cara. Perdi dinheiro, tive prejuízo. Então, uma dica que eu deixo é, investe em um conhecimento. O empreendedor, ele tem que conhecer um pouquinho de cada coisa. Cara. Ele tem que conhecer um pouco sobre tributação e tem que conhecer um pouquinho sobre venda se ele pudesse aprofundar nessas coisas é ainda melhor e aí quando a tua empresa vai crescendo tu tem que começar a virar um líder de fato para tua equipe e isso requer desenvolvimento pessoal a, o, o teu CPF ele precisa ficar cada vez mais forte é, então tu precisas começar a investir de fato em ti e aí por isso que eu, eu, a gente tava conversando muito sobre treinamento e sobre nutrição durante uma fase na minha vida eu Realmente negligenciei essa, essa questão do, do autocuidado em prol do meu negócio, do que eu acreditava. Mas eu, eu tinha consciência de que aquilo era uma fase. Essa fase, graças a Deus, já passou. Então agora eu, eu voltei a me cuidar, né? voltei a treinar, porque eu acho que de fato eu preciso investir em mim. Porque eu sou a extensão do meu negócio. Pra tu ser uma Exatamente. pessoa forte para que seu, o teu negócio também se, seja. Exatamente. Porque um se. Reflexo do, do, se do eu, de você. Se eu não tiver com a saúde em dia, se eu não tiver bem comigo mesmo, como é que eu vou é, ser um líder para a minha equipe? Como é que eu vou, de repente, motivar o, o, meu, o meu funcionário a me dar o um resultado que eu espero dele? Então eu preciso cuidar mais de mim para que eu. Né? Faça esse Pô, tipo bacana, de bacana. legal isso aí. É um pensamento que a gente não ouve muito, né? A gente sempre ouve sobre números, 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 Bater metas e aí, esquece um pouco o lado humano do, da empresa, né? Com certeza. É, e, e, Paulo, é o seguinte: eu tenho uma dúvida, cara, que é muito. A gente já conversou em, em, em uma outra época, né? Mas queria que tu externasse aqui pra gente sobre o início de cada empreendimento, tá? Porque, assim, a gente sabe que o, empre... o, o empreendedor. Ele tem um negócio e esse negócio ele entende que precisa crescer. Para que essa empresa cresça, ele precisa investir. Só que a gente tem aquele grupo de pessoas que assim mal tem dinheiro para poder prover à família uma vida de qualidade. Como é. que essa pessoa que mal tem dinheiro, que tira ali da empresa para sustentar a família. E ainda ter que tirar uma parte para investir no negócio no negócio dele dela, como é que essa pessoa faz para crescer, cara? É difícil, cara. É difícil, é um desafio. É, a gente, que assim a gente vive numa bolha, né? Mas a grande realidade do Brasil são de pessoas que que vivem com pouquinho, né? E, e você pensar que às vezes tu tem que deixar de dar para tua família para fazer o teu negócio crescer parece loucura então é, é o que eu sempre digo empreender de fato não é para todo mundo assim como ser um professor de educação física como ser um nutricionista não é para todo mundo requer esforço requer você abdicar de algumas coisas para conseguir crescer é, agora sim se eu puder dar uma dica tá sobre, sobre essa questão de você começar a empreender mais uma vez antes de você tomar essa iniciativa de pegar dinheiro e, e, e colocar no negócio Começa a aprender o básico, né? Começa a observar. É, uma coisa que muita gente faz e dá certo. Se você é trabalhador CLT, aprende o que tiver para aprender dentro daquela empresa, adquire conhecimento, tenta rodar pela empresa para saber como ela funciona, porque assim você minimiza os seus riscos. Eu acho que as pessoas elas se arriscam demais e não à toa as empresas elas não duram nem cinco anos. A grande maioria das empresas aqui no Brasil não duram nem cinco anos. A média é três, né? Três hum. anos. Então assim a realidade nua e crua é essa. Empreender é difícil. É, é, tem muita gente perdendo dinheiro investindo em negócios sem saber como fazer. Então a dica que eu dou. Aprende o máximo de coisa que, que puder. Se você tiver uma renda, trabalhar como CLT, trabalhar para alguém, aprende o máximo que der. Vai juntando dinheirinho empréstimo ali. Empréstimo de banco, acho que seria uma saída? Cara, assim... Cara, <laughs> é, é, primeiro que é difícil tu conseguir crédito assim do nada, né? Se tu conseguires crédito e acreditar muito no teu negócio, muito mesmo, e como eu falei... Souber o que tu tá fazendo, aí eu digo, não, beleza, vai lá e vamos arriscar. Porque também é, não adianta, por mais que você tenha muito dinheiro, não adianta tu achar que só o dinheiro vai garantir, pô. Qualquer tipo de negócio. Tem que saber requ... fazer um bom uso desse dinheiro. Não, e qualquer tipo de negócio requer risco, pô. Tu, vai, tu vai arriscar o tempo todo o teu dinheiro ali. Então. A gente pode minimizar esse risco, mas sempre vai sempre ter. Vai ter um sempre vai ter. O então, ideal, então, é pedir para um agiota com Alzheimer. O risco também vai ser o mesmo. <laughs> aí é muito <laughs> maior. <Aí> é <laughs> que tu risco de vida. Né? <laughs> pois é, um com Alzheimer, por ele não lembrar depois de... <laughs> mas assim, é, é, eu acho que é perfil. empreender é perfil. Com né? certeza. Eu acredito que, como o Rodrigo falou, ele ama fazer a nutrição, ama fazer o que ele faz. O Rian, a mesma coisa. Então, vocês têm esse perfil. Eu descobri o meu. Né? tá muito em alta hoje essa questão de empreender, mas eu, eu tenho um pouco de cautela na hora de, de dizer para alguém, pô, vá lá e empreende. Porque, de fato, você precisa ter esse perfil, você precisa buscar conhecimento para conseguir fazer. Assim como você, Qualquer vocês passaram pela faculdade. E sim, e sim. Agora, Paulo, falando assim dificuldade, né? Mais uma. Qual a dificuldade que tu. Assim, visualiza que tu teve mais? O início ou hoje na questão de já gerir pessoas, tratar com o pessoal e tudo, a questão de líder mesmo? Qual a dificuldade que tu já teve mais? Assim? Cara, por incrível que pareça hoje, é mais difícil. É mais difícil porque o risco é maior, a responsabilidade é maior. Já pensa em quem depende de ti. É. E... Exatamente. E, e hoje eu, eu lido com mais pessoas. Então, é, lidar com pessoas é difícil, né? É, é, são personalidades diferentes. Você precisa, às vezes, entender a realidade daquela pessoa, o que ela vive, o porquê que ela está vivendo aquele momento. Então, é difícil, é mais difícil agora, com, com a proporção que o meu negócio tomou, né? com, com a quantidade de pessoas que hoje trabalham comigo. É muito mais difícil você liderar essa equipe, administrar todo esse, esse, esse ecossistema para que o negócio funcione direitinho. E, e, e tem um, um, um negócio que eu sempre trago comigo, né? É muito fácil quebrar. É muito fácil. Uma quebrar. decisão errada. É. O negócio vai para o espaço. É muito fácil quebrar. A gente pensa que não, mas uma empresa ela quebra com muito mais. Com, quando ela está maior, ela tem ela, a, propensão, a, a probabilidade dela quebrar é grande se você fizer uma escolha errada. Então, hoje a minha responsabilidade é muito maior, a carga que eu trago comigo é muito maior do que no início. Mas, se tu me perguntar se eu me arrependo de, de ter construído isso tudo, jamais. Existe aquele papo, né, de que a pessoa gasta muito mais dinheiro ao falir uma empresa do que abrir. Cara, porque tem um monte de, de, de problemas <laughs> trabalhistas. Não, que não, não. Eu é que acho que não é resolver. falir, porque falir, tu vai, né? Tem a recuperação judicial, depende do tamanho da tua empresa. É, então, acho que não é, não é questão de falir, é fechar uma empresa. Fechar, fechar, é. Fechar, é, tu vai gastar uma graninha ali. Meu Deus, amigo, tomara, acho que tomara que isso nunca aconteça com você. Não, espero, <laughs> espero que não. Em relação a, a alguma situação do dia a dia, assim, que tu não esqueceu em nenhum momento, tu tem alguma coisa em mente, assim, que tu nunca esquece que tu passou? Pode ser de felicidade ou de dificuldade. Cara, e... Teve uma situação. Então, nunca esqueceu. Sempre Não, uma coisa que me marcou foi a questão. como Por isso que eu falo: que você precisa. A gente, às vezes, perde por falta de conhecimento, né? Uhum. A gente padece por falta de conhecimento. Então, tem. tem uma coisa que me marcou: que foi um problema sério que eu tive em relação à tributação da minha empresa. Isso me deu um prejuízo absurdo e não tem como esquecer, né? Quando tu leva, <laughs> quando tu leva uma cacetada dessa, tu, quem tu não. Quem bate esquece, esquece é, quem apanha. Mas foi uma coisa que me marcou. Estamos falando de quantos dígitos? Agora. Pauta. Ah, não acho que não vem ao caso. Mas assim. <laughs> é muito inconveniente, cara, isso aí. Mas assim. <laughs> Meu <Jesus. risos> Cara quero eu saber, falo, cara, quero eu falo com paixão sobre isso pô, porque ele contador. Então, do cara pô. quer saber dos números? Desculpa, amigo. Continua aí, cara. Esse cara me aborrece, cara. Me irrita. Eu, eu, falo, eu falo com entusiasmo sobre isso porque de fato eu descobri uma paixão. Empreender para mim se tornou uma paixão. Eu, eu tenho me dedicado é, muito para fazer o que eu faço. Tenho tentado é, é, me capacitar cada vez mais. Então é. Todas as conquistas que eu, que eu tenho tido na minha vida pessoal, elas estão atreladas à, à, à minha realização profissional, então é, eu só, eu, eu, tô, eu tô de fato construindo uma história bem bacana como eu sempre sonhei. Tu pode indicar, já que tu trabalha com cosméticos, tu pode indicar três produtos para esse garoto aí, ele tá com uma olheira horrível, a pele tá ressecada... Rodrigo Cara, é só sacanagem. Que Uma vitamina C aí. Ele tá falando a melhor é, Um ácido hialurônico. Né? Parece Eu um pano, viu, pessoal? Onde é que a pessoa pode achar? Olha. Procurar. As lojas de cosméticos, a gente, a gente tá em todas. É, farmácia Max Popular. É, não vou citar todas porque senão vai, vai, a gente vai passar muito tempo aqui. Mas o fato é: os corre nossos de ser. Produtos... E aí tu vai ficar, é, mal, com aí vou outras, ficar mal com as outras. Lá. Mas assim, os nossos produtos estão nas lojas especializadas. Não tem erro. Vit, Labotratti, Trisco e Garota VIP, é só correr lá que você acha. Pô, show de bola, show de bola. Gente, passou voando, né, cara? Passou. 2024, iniciamos com o pé direito. Promete, promete. Cada um aqui pôde dar um pouco mais é, contar um pouco mais da sua história, falar um pouco mais dos seus projetos, dos seus sonhos. É sempre muito legal, muito proveitoso passar essas horas com vocês. Mais ou menos. Com exceção do Rian. Mas. Não é, não muito certo. Esperamos que em breve possamos já ter uma agenda completa com convidados, com pautas diferentes, com novos quadros, né? Estamos planejando tudo isso aí para vocês. Então, fiquem, fiquem aqui de olho no nosso canal, no Manga Cursal Podcast, no Parapai D'Egua Produções, no isso. canal Parapai D'Egua Produções, que está. Pô, faz um trabalho sensacional aqui com a gente, serve um espaço maravilhoso, tem essa qualidade aqui de filmagem, de áudio, para vocês é, poderem se entreter, se informarem. Então. E se, e se alguém quiser anunciar, ser nosso patrocinador, entre em contato através da redes sociais. Importantíssimo, gente, importantíssimo. Galera, você que é empresário, olha aí, ó, temos um empreendedor aqui na banca. Inclusive, hein? já patrocino. <laughs> obrigado, Nortebel, pelo patrocínio. Muito obrigado. É, você que é empresário e deseja pô, expor aqui a sua marca, deseja é, iniciar uma parceria com a gente, por favor, entre em contato com o nosso e-mail que está aqui no link da descrição. É, seja nosso parceiro, entre co conosco nessa, nessa jornada. Agradecemos muito a parceria de vocês. O, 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 a, a, como é que se chama aquela palavra que a pessoa está. É, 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 é. tá vendo tão bem Peraí, aí gente peraí. aí aquela <laughs> palavra que a pessoa tá é, vendo que tu tá transmitindo como é que se chama isso audiência gente é Audiência. <laughs> obrigado pelo sua... meu Jesus <laughs> ei não bem... riam. obrigado pela sua audiência espero que nos encontremos <laughs> nos próximos episódios valeu um abraço gente falou galera tamo junto valeu uma galera tchau